And tampering with or disabling the smoke detectors in the lavatories is prohibited. We will be showing our safety demonstration. Please pay close attention, even if you are a frequent. Agradecemos por voar conosco. Temos orgulho em ser a companhia aérea que dá mais vida ao seu tempo. Permaneça sentado com seu cinto. Check your flight at the station. Have a great day. Bem-vindos a Guarulhos, São Paulo. São 10, passado as 4 da tarde, hora local. Se você tem conexão para vuelos nacionais, domésticos, thank you.